E de volta com as notícias aqui do Brasil, uma pesquisa divulgada pelo IBGE mostrou a desigualdade que existe de acesso a museus em nosso país. Dados do Sistema de Informações e Indicadores Sociais, divulgados pelo IBGE neste mês, mostraram que em 2021, em 70% das cidades do norte do Brasil, os moradores precisavam passar por pelo menos uma hora de deslocamento até chegarem a um equipamento cultural, enquanto no sul a proporção era de apenas 1,3%. Neste recorte, 31,4% da população do país vivia em cidades sem museus. E numa realidade bem oposta, viemos para São Paulo, no Museu da Língua Portuguesa, que conecta as origens e as influências do nosso idioma para conhecermos as experiências da população de várias partes do país. É uma experiência muito engraçada, entrar em contato com as suas próprias origens, assim, sabe, depois de adulto, porque eu acho que, não sei, esse tipo de museu, assim, quando eu era criança, não tem o mesmo tipo de compreensão, assim, sabe? Então é muito legal vir depois de adulto, assim, começar a consumir essas coisas da cultura e perceber da onde que a gente vem e como que se formou, como a maneira que a gente enxerga o mundo e, enfim, eu acho que a língua está muito conectada com isso, né? O Museu da Língua Portuguesa fica na Estação da Luz, um dos principais pontos de passagem dos imigrantes que chegavam ao país. No espaço, muita história, interatividade e o resgate da nossa cultura. O Museu da Língua Portuguesa, ele é um excelente exemplo desse diálogo dos públicos de todas as gerações, porque a gente tem uma temática muito interessante, a gente tem uma temática que é sempre atual, que é a língua portuguesa, que está sempre em mutação, e ele consegue fazer esse diálogo da tecnologia com o acervo, né? Então é um museu com muita interatividade, é um museu que as pessoas aqui se sentem parte da exposição. O secretário executivo da Secretaria da Cultura, Economia e Indústria Criativas do Estado de São Paulo, Marcelo Assis, destacou a necessidade de políticas públicas e incentivo para mais cidades receberem mostras culturais. O museu, ele tem essa capacidade de dialogar o passado, o presente e o futuro. E a gente tem o outro aspecto, que é a importância dos museus para a sociedade. A gente, tendo como pré-requisito essa função do museu de dialogar o passado, o presente e o futuro, precisa entender que não necessariamente toda cidade precisa ter um museu, mas que as cidades precisam ter centros culturais multiusos que sejam capazes de receber exposições. Então a gente precisa que as cidades, em determinado momento, sejam capazes de receber uma exposição que pode ter sido pensada aqui no Museu da Língua Portuguesa, mas para ser instalada em alguma outra cidade do interior. A baiana Alissa, que veio a São Paulo para trabalho, aproveitou o momento de lazer para também conhecer o museu. Ela destaca a importância da aproximação do povo com a cultura. Construiu-se a ideia de que cultura é algo que não é para todos, que educação não é algo para todos. E, infelizmente, a gente cresceu ouvindo isso e reverberando isso. Precisa ser quebrado. Uma população que não tem acesso à cultura e educação é uma população que não tem poder de transformação, não tem poder de mudança. Falar da nossa língua é falar da nossa cultura, é falar da nossa história, é reconhecer como a gente começou, a origem disso tudo, por que a gente fala isso, por que a gente fala aquilo. Então, realmente é um banho de cultura. O levantamento divulgado pelo IBGE também apresentou a discrepância entre as regiões norte e sul do país, com a necessidade de mais investimento cultural para os nortistas. Além do difícil acesso aos museus, em 80,4% das cidades, os moradores precisavam se deslocar por mais de uma hora até chegarem a um município com cinema. Para irem ao teatro ou casa de espetáculos, 65,1%. Já no sul, eram 4%. Enzo é de Florianópolis, Santa Catarina, e tem costume de visitar museus por onde passa. Como veio com a família aproveitar as férias em São Paulo, o Museu da Língua foi um ponto garantido no roteiro. A experiência agora tem sido muito boa. Eu estou achando o museu bem interativo, tem várias atrações que você pode fazer, e os efeitos sonoros também influenciam bastante no museu.